Fala aí galera, beleza? Quem fala de galera, eu tô trazendo mais um vídeo aqui no canal para o canal, né? E eu estou aqui com o Flaviano Gamer, Fala galera, o editor do canal, né, mano? E a gente vai gravar um vídeo. E tipo, mano, eu nunca trouxe aqui no canal. Galera, vai sair um vídeo de Skywars, tá, mano? E vai sair esse vídeo também, tá? E ele tá fazendo ali o vulcão, o primeiro vulcão. E enquanto isso eu vou explicando alguma coisa, o que vai ser o vídeo, né, mano? Bom, o vídeo vai ser de build battle em dupla, né, mano? Velho, o que você tá tentando fazer? é um pixel art, cara. Você não entende de arte. Tá, né? Bom, é o seguinte. Bom, mano, e tipo, mano, o canal, galera, vai ser de variedade. Vai ter bike, entendeu? Vai ter vídeo de bike, vai ter vídeo de Minecraft, como esse, vai ter vídeo de vários outros jogos, entendeu, galera? Vai ter vídeo de tutoriais, vai ter variedade. Vlog, talvez. Não, vlog ainda não, né? Vlog depois, né? Eu não posso gravar vlog com o Flaviano, porque ele não mora aqui na minha cidade, entendeu? Ele mora lá Em outra cidade. Ele mora lá na Bahia, mano. Eu moro aqui no Sergipe, mano. É muito distante. Eu moro no mesmo. Na mesma região. Na mesma região que ele, né? No Nordeste a gente mora aqui. Não é nordestino. Não, velho, por que você fala assim, velho? Então vamos lá, vamos fazer aqui, mano. Tomara que a gente ganhe, né? Se conseguir ganhar, vai ser... A gente? Você não tá ajudando em nada. Vai fazer sua pixel art lá pra lá. Mas também lá, né? No Skywars também você não fez nada. E tipo, a gente ganhou. Calma, mano, calma. Pera. Eu tive ideia, não faz isso. Eu tive ideia. Não, pera, não destrói minha arte, não. Não, eu tive ideia. Se liga, galera. Então vai fazer essa ideia pra lá. Não, eu tive ideia, eu já sei o que você vai fazer. Eu já tive ideia, cara. 2 minutos. Vai rápido. Deixa eu fazer o fogo já. Eu vou pegar aqui, galera, ó. Precisa de vermelho, amarelo e laranja. Então a muita questão, a variedade de jogadas que eles têm, o dinamismo de muitos jogadores individualmente e faz com que realmente. Mas esse plano está mais E principalmente, uma coisa dela. Já tá fazendo fogo? Tá bom, né? 6 horas. Um minuto. Eu posso ir meu da live lá, por favor? Lá, mais Nenhuma mudança não veio aqui e essa informação que ele está eu posso pegar. Vai fazendo as bordas de preto. Tô fazendo, velho, calma. Enfim, 25 segundos, me ajuda aqui. faz logo, velho. Você vai fazer. Não ficou show, hein? Terminamos. Não ficou massa. Olha por aqui. Ah, que Não, merda. que é isso, hein? Será pra ser um vulcão? Já vi melhor.
Pô, vou dar um 2. Dá um 3, velho. Vou dar um 3. Não, velho, que é isso? Aí vai 2, né? Aí vai 2, velho. Que é isso, mano? O cara não terminou, não. Pode ver, ele vai falar. Meu Deus, tá horrível. Que isso, meu nome? Xícara de larva. Que isso, jovem? Ah, não, vou ter que dar um 0. Eu vou dar um 2, velho. Vou dar um 1, velho. Dei 2, hein, galera? Olha os caras, formigueiro. Eu ainda tô no formigueiro de lava, isso é foda. Galera, eu dei uns 2, né, velho? Vamos ser bonzinhos. Não, galera, esse não dá pra suportar, né, velho? Que é isso, mano? Um cachorro. Ah, não, velho, vou ter que dar um. Um alien, uma formiga, sei lá o que é isso. Não, vou dar um 1, velho. Incrivelmente ruim, né? Se você tá vendo esse vídeo, velho, desculpa aí, mas infelizmente, eu tô sendo sincero. Infelizmente da sua parte, né, velho? Mas ficou bem bonito, hein? Vou dar um pô, 4. show. É, ok. Vou dar um 4. Um 4. 4. É, talvez esse ganhe. Porque os caras Não, colocam. ganhar Tem uns também caras aí não é pra tanto, né, que velho? tá em cal que dá. Dá 8 pros outros, né? É, pra esse cara, né? Pô, ficou show, velho. Vou dar um 4. Eu vou dar um 3, Não, eu vou dar um 5. Eu vou dar um 5. Não, ficou tão bom. Ficou show. Eu não achei Não, tão bom, né, vou velho? dar um 4 mesmo. Eu dei um 3. Não, que isso, velho? Agora é o nosso. Mentira. Esse daqui, velho. Que vou dar merda, mano. Vou Parece dar um um 2, vou pirâmide. dar um 2, um 2. Que isso? Isso não é uma lava, velho. Um vulcão, É na uma verdade. pirâmide. Isso aqui é um... Ô, pirâmide. Sei lá. Cara, isso daqui não é. Daí, isso aqui é pirâmide. Os caras confundiram. Falei, o tema não é pirâmide, não. Não, isso daqui eu não vou dar... Eu vou dar um 2, hein, velho. Se não teve fogo... Ah, não, eu vou dar um 2. Ficou até legal. Se tivesse fogo aqui, eu dava 5. Eu dava um... É, eu também, velho. Pela vista. Vulcão de cimento. Ué, o nosso não aparece, não. Tinha que ser o primeiro. Nossa, esse daqui ficou ruim, hein. Esse daqui ficou um 4, um 4. Vai parecer uma paradinha de esteira. Eu só vou dar um 4 porque isso aqui, a estrutura ficou legal, velho. Então, diz aí, galera. Bom, agora é o nosso. Nossa, é o nosso, já. Ô, louco, humilhou. Ó, os caras. Fogueira. Google ataca. Fogueira, vai mais, fogueira. Mano, Será que não ganhou? Os cara, tipo, esse eu vou dar um 2, velho. É, 2. Eu só vou dar Não, um. vou dar um 1, velho. Eu vou dar 3, velho. Vou dar Até um, que legal. velho. Vou dar um, Não, velho. não, velho. Eu ia dar 3, eu vou essas teias da aranha aqui, eu vou dar 2. A gente não ganhou. A gente não ganhou. Nossa, Eu sabia, eu pensei assim na minha mente que isso aqui ia ganhar. Quem ficou em primeiro? Foi um cara lá. Foi o cara, aquele cara lá que fez o vulcão todo doidão. Vamos mais um? Beleza, galera, mano, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal para poder estar recebendo todos os vídeos que a gente postar aqui. A gente vai postar um amanhã, ou esse vídeo talvez vai sair amanhã, né? Então deixe seu like, se inscreva, valeu, falou e...